www.pagamento.com. Paz do Senhor, Bereanos Podcast no ar, mais uma semana, Alisson. Paz do Senhor. Mais uma semana, paz do Senhor a todos. Graças a Deus estamos aqui com dois ilustres convidados, um presbítero da igreja, o outro diácono. Verdade. É uma bênção. Não esqueça de compartilhar o link, o programa Bereanos Podcast iniciou. Amém. E aí, como o Alisson falou, né? A gente está com dois convidados especiais aqui hoje e eles vieram. Preparado. Preparadíssimos. Dois irmãos, né? Literalmente irmãos mesmo de sangue. Pai do Senhor, irmão Augusto. Amém. E Pai do Senhor, irmão Sérgio. Amém. Pode ficar à vontade. Amém, irmão Sandro, irmão Alisson. Eu, em primeiro lugar, quero agradecer a Deus, né, pela oportunidade de estar aqui. A gente participou do outro formato, né? Verdade. E estamos aqui agora nesse novo formato. Agradecemos a Deus pela oportunidade, privilégio de estar cooperando aqui com o trabalho do Senhor. Agradecer ao nosso pastor presidente, né, pela oportunidade também que nos confere de cooperar na obra de Deus. Ao pastor setorial, ao pastor Cândido, que representa aqui no setor nosso pastor presidente.
E aí eu estendo a minha gratidão, agradecer pela confiança da escala, nos escalar para estarmos aqui. E nosso irmão Sandro, presbítero, irmão Sandro, irmão Alisson, diácono, os irmãos que estão aqui neste momento, né, trabalhando, cooperando aqui. E poder cooperar com os irmãos e com a igreja, o trabalho do Senhor, para mim é uma honra, um prazer. E estamos aqui para fazer o trabalho. Amém. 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 Pode ser o irmão Sandro, pode ser o irmão, Alisson. Amém. É um prazer, né, estar aqui com vocês, dessa vez de forma mais... menos formal, né? É. E que no programa anterior, tava dizendo ao irmão Augusto lá embaixo que o bom do podcast é que é algo mais informal, né? Isso. É. É uma conversa, na verdade. Conversa mais. E a gente agradece a Deus, né, pela oportunidade, o nosso pastor, por estar aqui no dia de hoje. E vamos lá, né? É bom até que a gente tem para falar. Como é informal, a gente pode até mencionar, né? Vocês são irmãos, cresceram na igreja, acho que é uma honra muito grande para o pai de vocês, que também é presbítero da igreja. Esse aqui eu conheço desde, acho que 5, 6 anos de idade, e Augusto, a gente andou junto na União de Adolescentes. Pois é. É um prazer muito grande, né? Crescer na obra de Deus e participar. E hoje a gente está aqui participando dessa conversa. Quem está em casa está vendo a quantidade de livro que está aqui em cima e deve estar dizendo assim... Hoje o negócio vai sério. Hoje ou vai ou não vai. É. Acho que não quero vai. Reforçar o convite de Alisson. Você que está já aí assistindo a gente, compartilha o link, manda pro pessoal, avisa lá. Oh, irmão Sérgio está aqui com a gente, está no podcast hoje, irmão Augusto. E a gente vai falar aqui hoje sobre assuntos interessantes, relevantes para a vida cristã. E um assunto importantíssimo para a atualidade, né? Para a realidade. Porque eu acredito que tem muito crente que está cochilando, tem muito crente que está achando que ser crente vai do jeito que está, né? Cantando os hinos aí que afagam o ego. Mas uma das grandes necessidades atuais da igreja é falar sobre o arrebatamento. Sim. Jesus vai voltar. Isso é uma realidade, irmão Augusto. Sim, com certeza. Com certeza. Então, diante de tudo isso, como é que a gente pode afirmar categoricamente hoje Jesus está voltando, a Bíblia fala sobre isso e a gente tem provas para trazer, para mostrar? Nós temos, em primeiro lugar, né, a palavra do próprio Jesus que disse, né, que ele retornaria. Se a gente olhar um texto bem peculiar da gente que a gente já conhece, João capítulo 14, versículo 3, né, Jesus disse que se eu for, né, eu vou te preparar, é versões que diz assim, quando eu for, vos preparar lugar, virei outra vez e vos levarei para mim mesmo, para que onde eu estiver, estejais vós também. Então, essa é uma das referências. Se você olhar as cartas do Apocalipse, as igrejas da Ásia, vai ver em alguns momentos Jesus dizendo, eis que cedo venho. Venho sem demora. Então, Jesus sempre reafirmou que ele viria. As profecias do Antigo Testamento, no Novo Testamento, os ensinamentos que Jesus deixou e os apóstolos, eles reverberaram, também mostra que Jesus vai voltar. Inclusive, o próprio apóstolo Paulo tinha esperança de que Jesus voltaria nos seus dias. Tanto que ele se inclui, se você observar, em 1 Tessalonicenses 4, versículo 13 em diante, ele vai dizer, ele vai falar, nós que estivermos vivos. Seremos arrebatados. Né? Seremos arrebatados. 15, 52. Exato. Ele diz que não abrir e fechar de olho, né? Isso. O que é imortal se revestirá da imortalidade, o corruptível se revestirá de incorruptibilidade. E ele fala sempre se incluindo, né, nessa perspectiva de que ele também participaria, né? E existe, além dessas passagens que a gente mencionou, o próprio Antigo Testamento fala, né, também menciona as profecias, Zacarias, capítulo 9, capítulo 14, a profecia das 70 semanas de Daniel, capítulo 9, né, a visão do rei Nabucodonosor, a estátua, né, ali já fala também um pouco mais do milênio, quando Jesus vai vir e na segunda fase da segunda vinda ele vai salvar Israel. Já adiantando aqui que a vinda de Jesus era dividida em duas fases, né? A primeira fase da segunda vinda, que é o arrebatamento da igreja, que é o que a gente vai mais se debruçar aqui hoje. Vai ser secreto, ninguém vai ver, vai só perceber as consequências. Vai ser nos ares, o encontro da igreja com Jesus nos ares.
Jesus virá para buscar a noiva. Né? Na segunda fase, Jesus vem em glória, todo olho verá, será visível. Né? Jesus já vem com a esposa, com os santos, né? Com miríades dos seus santos, como diz Judas, versículo 9. Inclusive, é uma profecia que já está determinada ou falada, melhor dizendo, desde muito tempo atrás, desde os primórdios da história. Porque Judas vai citar a profecia de Enoque, se eu não estou enganado. Né? Então, veja que é uma profecia de lá de muito tempo. O sétimo da geração de Adão. Exato. Exato. O que mostra também que o arrebatamento da igreja não é um acidente de percurso, né? Como muita gente que não tem conhecimento da palavra, por exemplo, acha e acredita que o mundo vai se acabar e que a vida ela tem um fim e não há uma vida eterna. E eu costumo sempre dizer que a vida eterna ela é algo que está posto para todo mundo. A vida eterna é algo que está posto para todo o ser humano, seja ele crente, tenha conhecimento de Jesus ou não. A questão é como é que ele vai passar e como é que ele vai viver a sua vida eterna. E o irmão Santo falou uma coisa interessante no começo, que parece que para muitos, ou para alguns, melhor dizendo, isso não tem gerado hoje uma certa expectativa, né? Parece que a vinda de Jesus é tanto que para algumas pessoas você fala sobre a vinda de Jesus, sobre o arrebatamento da igreja, sobre a vida eterna, e tem gente que isso parece que não faz sentido. O senhor falou também acerca de hinos. Parece que o que alguns até querem ouvir é algo que massageia o ego. Mas a realidade é que a vinda de Jesus ela se aproxima e isso deve gerar na gente uma expectativa. Veja quantos anos, por exemplo, passaram-se do dia, do momento que Jesus ele disse que viria. Jesus disse, eu vou subir, eu vou preparar lugar para vocês, mas eu vou voltar para buscar vocês, para que vocês vivam comigo. E veja que muito tempo passou, ou seja, cada dia que a gente passa e que a gente vive, isso se aproxima, se torna uma realidade mais próxima. Mas veja que lá atrás, quando Jesus falou, já existia a expectativa dos discípulos. Lucas capítulo 21, versículo 7, por exemplo, eles disseram, perguntaram-lhe ao mestre, quando sucederá isso? Ou seja, isso gerou uma expectativa dentro deles. Eles disseram, Jesus, a gente está querendo saber como é que vai ser isso aí, quando é que vai ser? Já que o senhor não pode dizer, o senhor não sabe quando é, como o próprio Jesus disse, só o Pai sabe. Que sinal haverá, então, ainda o versículo 7 do capítulo 21 de Lucas? Que sinal haverá? Ou seja, eles estavam querendo sinais para a gente ficar atento às coisas que vão acontecer, para a gente saber que o arrebatamento está perto. E não faz sentido para o crente, né, vamos dizer assim, viver sem pensar no arrebatamento da igreja. A gente desfruta de muitas coisas aqui na terra, mas nada disso a gente sabe que se compara ao que a gente vai viver nos céus com Cristo. Então isso deve gerar uma expectativa, porque é o melhor, é a melhor Exato. Parte, vamos dizer assim, da nossa vida depois que a gente aceita Jesus, a vida eterna com Cristo, né? E a gente percebe que tem muita gente que parece que não existe mais essa expectativa. Eu entendo assim, não sei se é o entendimento dos irmãos e não sei se eu estou correto, mas eu percebo o seguinte: a Bíblia diz que a fé ela vem pelo ouvir a palavra. Então, Sim. na medida que a gente estuda, entende o que a palavra diz, esse entendimento vai nos trazer o desejo de ver a palavra de Deus se cumprir. Mas, Sim. infelizmente, muitos crentes não estudam sobre o arrebatamento, sobre a escatologia, né? Os momentos finais. E eu acho que é por causa da dificuldade de entender o que a Bíblia fala. Por exemplo, o senhor já deu aí né? Foi, passeou na Bíblia aí, falou da estátua de Nabucodonosor, falou das 70 semanas de Daniel. Só em falar de 70 semanas de Daniel, tem mente de crente que trava. E eu não estou querendo desmerecer ninguém, mas eu estou querendo expor uma realidade. A gente estudou recentemente a lição bíblica sobre Gog e Magog e foram muitos professores. O senhor faz parte da coordenação da EBD, deve ter tido acesso a mais do que eu, a quantidade de professores dizendo, rapaz, que lição difícil, como foi difícil, complicado, muita dúvida dos irmãos. Então, talvez a dificuldade de compreender o que a Bíblia ensina sobre os eventos finais do mundo, né, da história, seja o que mais dificulta também que a igreja tenha a expectativa da volta de Jesus. Então, vamos destrinchar, a gente vai falar um pouco
A gente, eu não posso dizer nem que a gente vai se aprofundar, porque o assunto é tão profundo muito e vasto, a gente tem tão pouco tempo. É. Eu vou dizer que a gente vai mencionar aqui algumas coisas sobre o arrebatamento da igreja. Então vamos tentar entender bem o arrebatamento em si e vamos fazer assim, vamos dividir ele, vamos organizar ele cronologicamente, né? Primeiro, ele já mencionou, Jesus disse que ninguém sabe a hora. Então, vai acontecer em algum momento. Ele também falou que não é um evento aleatório, está marcado um momento. Existe um ponto em que Deus vai dizer agora. E esse ponto só quem sabe é Deus. Sim. E nós devemos ter a expectativa de que esse momento pode ser, esse evento pode ser a qualquer momento. Então, Jesus, ele deixou sinais. Sim. Antes do arrebatamento acontecer, vocês vão saber, porque eu vou dar sinais de que isso está perto de acontecer. Então vamos partir daí, né? Quais são os sinais para a vinda de Jesus? Antes da gente entrar na questão dos sinais, você tocou num ponto aí importante, que é a questão da expectativa, a falta de expectativa pela falta de entendimento, né? Mas existe também a falta de expectativa pela falta de ouvir o assunto. Sim. Né? E a gente tem que ser realista e dizer que, infelizmente, é uma mensagem pouco pregada. Se prega pouco. Agora, eu acredito que se prega pouco, porque... Sim, entendo também pouco. E porque o pregador, muitas vezes, ele fala... Ele tem a preocupação de falar uma mensagem que gere um interesse e não mensagem que seja necessária. Entendeu? Então, que gere uma efusão no público. Isso, né? O pregador diz assim, o que é que eu vou pregar hoje? Eu vou pregar que Jesus vai fazer ou eu vou pregar que Jesus está voltando? Aí ele diz assim, não, vou pregar que Jesus vai fazer. O que é interessante isso que o senhor está dizendo, porque o que deveria, de fato, gerar uma expectativa maior é quando se fala sobre a vinda de Jesus. A volta de Jesus, né? E não sobre as coisas terrenas. Veja, que Jesus pode fazer. Se eu estou pagando um preço terrível, se está uma luta a minha vida, se está um negócio, está um rebuliço, uma dificuldade... O que é melhor de ouvir? É melhor ouvir que a roda grande vai girar dentro da pequena? Ou é melhor ouvir Jesus vai voltar, isso tudinho aqui vai ficar e a gente vai para a eternidade onde não há mais choro, não há mais dor, não há mais luta? Ou seja, as dores vão continuar aqui, a gente vai passar por tribulação, vai continuar. Isso. Mas na eternidade isso não vai existir. As pessoas se tornam muito imediatistas e isso afaga muito. Né, em relação a esse preço e essa dificuldade que a gente passa aqui, parece que tem pessoas que só associam isso aí as coisas terrenas que a gente, conquista. Até porque a gente sabe que o crente, a gente sempre costuma dizer, né, que o crente só tem as coisas com dificuldade. Paga preço para... Só que a gente tem que entender que o preço que a gente paga aqui, a dificuldade que a gente enfrenta aqui é porque a porta do céu e o caminho para chegar no céu é estreito e apertado. Não é somente por causa das coisas que Deus nos concede aqui. Paulo diz, né? As coisas daqui não há de se comparar. Tem um hino que diz que os passarinhos, o hino da harpa, né, as belas flores não podem me encantar com as coisas dessa vida. A gente não pode estar preso aqui, porque a expectativa celeste ela deve ser muito maior na vida do crente. Sim. Então, vamos lá, voltar, né? Quais são os sinais para a vinda de Jesus? Nós temos... A Bíblia menciona Jesus no sermão escatológico, né, o profético, o que fala também das últimas coisas, um dos maiores sermões, né, de Jesus. Jesus fala de sinais na área social, Jesus fala de sinais na área política, na área moral, Jesus fala também de sinais na terra, na natureza, no céu, na terra... Jesus fala também de sinais. A gente vai observar Jesus falando de sinais, como por exemplo guerras, rumores de guerra. E se a gente for parar para observar, a gente já teve duas guerras mundiais em um século. E né? eu vou lhe interromper. Depois o senhor continua o seu raciocínio de onde o senhor está parando agora. Mas alguém que não quer crer pode dizer assim: mas sempre teve. Sempre teve terremoto, sempre teve tempestade. Os países sempre guerrearam. Então, isso não é novidade, irmão Augusto. E aí, qual seria a resposta para quem vem com esse argumento? Que isso não é novidade, a gente já sabe, né? Desde os tempos remotos, isso já existe. A questão da sobrevivência do homem, a luta por espaço. Se a gente for observar
a evolução tecnológica do capitalismo, todo mundo quer conquistar espaço, né? Quer mostrar poder, quer conquistar poder. Então, isso já existe, é verdade, mas há uma intensificação. Por exemplo, o senhor falou aí dos terremotos. Eu trouxe alguns dados aqui, por exemplo, que eu posso citar, que, por exemplo, os terremotos, eles, do século I ao século XVI, menos de 10 a cada 100 anos. Quando a gente vai andando, avançando, no século XVII já eram 10. No século XIX já eram 15. No século XX, 100 por ano. Veja como vai aumentando. De 1970 a 1979, 1.153. E a estimativa dos últimos anos é de 300 mil a 500 mil lugares onde não ocorria, já ocorreu, como aqui, por exemplo, no Brasil, já ocorreu. Então, isso vai se intensificando. Quando Jesus falou disto aí, por exemplo, fome. Quando deixou de ter fome na Terra? Quando deixou de ter pobre na Terra? Nunca. O próprio Jesus disse, os pobres vocês sempre vão ter. Mas a gente vê agora, nos nossos dias, que a distribuição, né, de recursos, ela é cada vez mais desigual. A gente vê cada vez mais a coisa apertar. Nós temos convivido, por exemplo, com problemas econômicos no mundo inteiro, países sob a sombra da recessão, como os Estados Unidos, por exemplo. Quem acompanha a economia, a política, as notícias, sabe que os Estados Unidos está sob uma sombra muito próxima de uma recessão, né? O nosso país, graças a Deus, teve uma melhora nesses últimos meses na economia, mas estamos também na sombra de graves problemas por vir na economia, e vocês sabem disso, a gente acompanha as notícias, verdade. Sabe. Então, a pobreza, a fome sempre existiu, mas esses números tendem a crescer e a explosão disso aí mostra. Outra coisa que a gente vê também, o progresso na ciência, né? Cada vez mais o homem está se aprofundando e conhecendo mais a ciência. Tempos difíceis, tempos trabalhosos, perseguição ideológica, perseguição física. Quantos cristãos não já morreram nesses países aí? Janela 10 por 40, países comunistas. Né? Então, tudo isso, perseguição ideológica, a questão das ideologias, as filosofias, a pós-modernidade, que vem com toda essa gama de filosofia. Jesus falou em Lucas 21 e 11 de coisas espantosas. Jesus fala de terremotos, mas fala de coisas espantosas que a gente pode colocar como meteoro, furacão, tufão, inundações, tsunami. Quem não lembra do tsunami de 2004? Né? Então, eu li um material que dizia esses dias que aquilo ali é uma amostra do que Jesus vai fazer, ou do que vai acontecer, melhor dizendo, na grande tribulação, uma pequena amostra do que vai acontecer Jesus no mar. Jesus diz que é apenas o princípio das dores. O princípio das dores, exatamente. Oi, irmão Augusto, só é uma luz para quem está nos assistindo. Talvez alguém diga, irmão, mas o senhor falou que vai existir, tem uma escala aí para existir vários terremotos, mas a gente não vê tantos terremotos assim, porque existem as escalas dos terremotos. Exatamente. Tremores, e né? Existem alguns tremores que são identificados pelos equipamentos que os rapazes eles trabalham, os profissionais sismógrafos. Da área, os sismógrafos. Isso. E eles conseguem ver as vibrações que existem. Isso. Outra coisa interessante é que alguém pode dizer assim, então, como esses equipamentos são modernos, então hoje é por isso, né, que hoje consegue se medir mais do que antigamente. Mas sim. A ciência ela consegue identificar tremores passados também. Então, sim, sim. A gente não está falando que só consegue se medir essa quantidade atualmente porque atualmente existem essas máquinas. As máquinas conseguem identificar todos os tremores que aconteceram perfeito. Todas as eras. Sim, então, sim. É até uma prova científica do que a gente está falando. Não é somente um dado, nem somente uma estatística. É um fato científico. Correto. É justamente isso. Às vezes a gente ensinou sobre esse assunto e pode surgir essas dúvidas também. Irmão Augusto estava falando uma coisa interessante sobre a questão da instabilidade, né? Que a gente está vivendo. E, às vezes, eu costumo dizer o seguinte, que e a gente tem base para falar isso, que as coisas elas não vão melhorar até a vinda de Jesus. Deus é que vai dar condições para que a gente passe por essa fase difícil, né? Até que o momento do arrebatamento da igreja
ele aconteça. Até porque Jesus ele disse no versículo 8, por exemplo, do capítulo 21, vede que não sejais enganado, porque muitos virão em meu nome, dizendo sou eu. E também chegou a hora, não o cigais. Mas tem uma citação, versículo 9, que Jesus diz assim, mas o fim não será logo, ou seja, ainda não é o final. Isso é o começo. E Jesus ele fala de uma coisa interessante sobre guerras, que o irmão Augusto já falou agora, e rumores de guerras, e tem uma versão que no lugar de rumores de guerra, ela fala de revoluções. Né? E tem um comentarista que ele fala, ele traz a interpretação dessas revoluções como justamente a instabilidade que acontece hoje, a gente pode dizer, trazendo para a atualidade, porque são sinais atuais. Em relação à desordem. Socialmente falando. Em relação à desordem. E ele traz a interpretação disso como sendo desordem, confusão, tumulto, agitação moral. E é tudo que a gente está vendo hoje, tudo que a gente está vivendo hoje. Né? Em relação à perseguição também, é um ponto interessante sobre a perseguição aos cristãos. Isso é uma coisa tão abafada que do lado de lá para cá pode-se falar o que quiser. E do lado de cá para lá a gente não pode falar nada, porque tudo é preconceito. Um exemplo disso é o que está acontecendo aqui agora. Ou seja, a gente está tratando sobre o assunto, mas a gente não pode destrinchar o assunto como deveria. Porque... Ou seja, parece não. A realidade é que a gente está virando um alvo. E tem palavras que se a gente usar aqui, a plataforma que a gente está usando, ela vai restringir a nossa visualização ou, de repente, até derrubar o canal. Exato. Então, é uma prova, mais uma prova, né, do que a gente está falando. O aumento da iniquidade também, Jesus ele falou em Mateus 24:12, e por se multiplicar a iniquidade, o amor de muitos virá. A iniquidade aqui é pecado, é injustiça. Iniquidade aqui também tem um sentido de injustiça. É acúmulo deliberado de pecado, né? Acúmulo deliberado de pecado. E tem um sentido também de injustiça. E é o que a gente está vendo e vivendo hoje. E parece que a injustiça hoje ela está generalizada, né? E parece, eu quero reforçar o que o irmão Augusto falou antes, que observe que a intensidade dos sinais que Jesus ele falou, parece que começou, parece não. Se iniciou lá atrás, mas ela vem tomando uma proporção gradativa de uma forma aumentativa muito grande. Ou seja, eu entendo e a gente entende isso como Jesus dizendo, olha, eu estou aumentando os sinais para que vocês entendam que está chegando mais perto e mais próximo ainda. Uma das, né, analogias bíblicas à proximidade do tempo é de que seria como dores de parto. É isso que eu ia falar agora mesmo. Isso. Então, quem... As contrações vão aumentando. Isso. Né? As mulheres que eu digo. A gente passou por isso com as nossas esposas, irmão. Mas está a caminho. Está no processo. Está a caminho, está a caminho, está chegando. Mas a contração é isso. O processo é, vem quando inicia o trabalho de parto, vem a contração, e depois de meia hora vem outra. É. Aí daqui a pouco é de 10 em 10 minutos, daqui a pouco é de 5 em 5, e na hora do parto a contração é constante, até que nasce a criança. E em alguns casos parece que não vai nascer, né? Mas nasce. Eu falo pela minha experiência, e eu vi minha esposa muitas vezes dizer em algum momento, não vou conseguir, sair, parece que não vai acontecer. E tem momento que parece que se gera, parece que em algumas pessoas... Chega-se a enfraquecer a esperança, né, de que Jesus ele realmente está voltando. Jesus está então, portas. A gente já tratou de alguns sinais e até conseguiu provar, né, que eles estão acontecendo. Acho que se alguém ainda tiver dúvida, basta olhar para a cenário, pandemia, né, que nós enfrentamos agora. Isso. A guerra da Ucrânia. Que ninguém acharia, né? Se a gente pregasse em 2019... dizendo que aconteceria uma grande pandemia que ia parar o mundo, quem ia acreditar, né? Pois é. Na nossa mensagem. Mas está aí uma pandemia que a gente ainda não saiu, né? Oficialmente ela ainda está acontecendo. É. E a gente está aí vendo que aquilo que a palavra de Deus afirmou, ela está sendo evidenciada provando, na prática. Provando mais uma vez que não é um acidente de percurso, né? Isso. Tudo que já está e que é previsto na palavra de Deus tem acontecido. E isso mostra pra gente o seguinte, né? Às vezes a gente é tentado também a ter uma certa desesperança em relação a tudo, né? Mas isso nos mostra que Jesus ele tem o controle das coisas. Isso, exatamente. Né? E eu costumo dizer, principalmente, que Jesus ele faz as coisas, não tem que dar satisfação a ninguém de nada do que está fazendo, nada do que está acontecendo.
Exemplo disso, um dos sinais como a pandemia. Um descontrole de morte e vai se pedir satisfação a quem? Deus não precisa dar satisfação do que está fazendo, de um sinal como esse, por exemplo. Quando um sinal de um terremoto acontece que morre pessoas, até Deus não precisa. Está escrito na palavra que isso vai acontecer. Que, né? Vai acontecer, então tem que acontecer. Outra... Queira o mundo, né? Ou não. Mas... E como a gente estava comentando antes de né, começar aqui, Jesus falou de epidemia, né? Mas a gente olhando as definições, a gente vê que surto é uma coisa, né? Uma localidade. A epidemia é uma proporção maior. E a pandemia é uma coisa mundial, né? Mundial, generalizado, sem controle, né? Isso. Diante disso, né, para a gente chegar, a gente iniciou pelos sinais e agora a gente vai falar sobre o arrebatamento, mas o evento em si do arrebatamento, alguns que querem, né, ou dizem que estudam a Bíblia, tentam identificar profecias que dão uma exatidão de tempo. Sim. Para justificar de que Jesus não pode vir agora. Eu acho que o que a gente falou aqui mostra que Jesus já pode vir a qualquer momento. Mas alguém pode dizer assim, mas é porque tem que ter a construção do templo, né? O terceiro templo. Tem uma novilha vermelha que tem que nascer. Então, será que a gente pode realmente limitar a palavra de Deus a essa compreensão humana? Porque a gente vê no decorrer da história que quem tentou marcar uma data errou, né? Exato. Até porque o próprio Jesus disse que daquele dia e hora ninguém sabe, né? É lógico que a gente tem que abrir uma ressalva aí, que Jesus, enquanto homem, enquanto natureza humana, esvaziou, não é? Melhor dizendo, de alguns atributos, né, da glória, e ele não sabia realmente naquele momento, mas é lógico que ele agora sabe, isso aí é fato, isso aí não tem o que discutir, né? Mas a gente observa que esses fatos, como já foi falado aqui, confirmam isso, que Jesus vai retornar, que ele vem, e a gente observa que a segunda vinda de Jesus, ela é um assunto bíblico e que permeia toda a Bíblia, né? A gente observa, como eu já falei anteriormente, as profecias do Antigo Testamento, as 70 semanas de Daniel. Israel é um relógio escatológico, né? Sem dúvida. Veja, por exemplo, nas 70 semanas de Daniel, tem uma seita, a gente não vai citar nome, mas é uma seita que gosta de guardar o sábado. Sim. Eles, a origem delas, não sei se todo mundo sabe disso, de repente tem até alguém que está lá nela, mas não sabe disso, porque eles mudam a história, né? Com o passar do tempo, para omitir esses fatos. Mas o precursor, não o fundador, mas o precursor dela, começou a ensinar que calculou as 70 semanas de Daniel. E ele disse assim: olha, eu calculei 70 semanas e eu sei a data que Jesus vai voltar. E ele começou a ensinar sobre isso. Isso virou, assim, se espalhou pelo mundo na época. E ele marcou uma data. E a história conta, quem achar que eu estou de conversa, é só ir no Google aí pesquisar e ver o que a história conta. A história conta que as pessoas subiram nos montes de vestidas de branco no domingo de manhã. Ficaram lá cantando hinos, esperando a volta de Jesus, e Jesus não veio. E aí ele disse assim, eu errei. São nós, né? É. E os loucos são muito. Eu errei o cálculo, eu errei a conta. Não é nesse ano, vai ser ano que vem. E aí, de novo, ele começou a dizer: olha, agora eu tenho certeza, porque eu corrigi o meu cálculo. E de novo aconteceu a mesma coisa, Jesus não veio. E daí se fundou, porque ele, o precursor, depois da segunda data, ele disse assim: eu errei, eu fiz besteira, vou voltar para minha igreja. Vou ser crente que é melhor. Mas três desses... Não vou calcular mais. Três dos que estavam lá dentro disse assim: ele não errou, não. Ele estava certo mesmo. Aí refizeram a história toda e deram início a uma seita que hoje em dia ainda é muito forte, inclusive é muito forte aqui no Brasil. E é por isso que uma das palavras que forma o nome da seita é o adventismo. É porque ela o advento, foi, né? Ela foi fundada, baseada na fé sobre o advento. De Jesus, inclusive uma das doutrinas heréticas dela é a doutrina do juízo investigativo, que está ligado justamente a essa crença que fundou a seita. Então eu estou falando tudo isso para mostrar que
não adianta marcar uma data dentro da compreensão humana ou dentro da história humana, né? Pois é. A gente já falou aqui, Jesus tá no controle de tudo, nada do que acontece está fora de controle. E tem uma data marcada que Jesus disse, Deus sabe, o Pai sabe qual é essa data. Então, só quem sabe é Deus. Estipular, na presciência de Deus, né? Estipular uma data, né, é antibíblico. Isso. É antibíblico. O próprio Jesus... Perguntaram a Jesus. Perguntaram e Jesus não respondeu sobre a data, sobre o ano, sobre o mês. Jesus não respondeu. Apesar de, como disse o irmão Sandro, durante a história, parece que o pessoal, quando... aspas, né? Descobre uma data, digamos assim, e vai que cola, né? Vai que dá certo. Vai que acontece. Porque não tem, não faz sentido. Né? Por exemplo, um dos três primeiros líderes de uma seita, uma dessas aí conhecidas que a gente, como o Monsanto falou, a gente não vai entrar a fundo, nem vai citar nomes. Essa também. Daí é que não pode doar sangue, né? É. Em 1914, por exemplo, um rapaz, ele disse que Jesus ele viria, marcou data e tudo nesse ano. E isso passou e não aconteceu. Mas teve um mais ousado ainda, após ele, em 1925, por exemplo, que além de marcar uma data, dizer que Jesus viria naquele dia exato, ele não teve o que fazer, ele comprou, diz a história, os historiadores, né, que ele comprou uma mansão na Califórnia para justamente receber na mansão os patriarcas que ressuscitaria e viria. Eles não acreditam que a igreja vai ser arrebatada, eles acreditam que vão morar justamente aqui na terra. Os que já ficam, mas enfim, não é os que já vão, os que já ficam. Mas então a gente vê dentro da história que não adianta ninguém querer dar uma de super, não sei o que, ou alguma coisa, para querer marcar uma data, porque veja, a gente não sabe. É interessante. A gente seguia pelos sinais, né? Mas data. É interessante porque muitos dos seguidores dessas seitas, eles não têm acesso a essas informações. Verdade. Porque isso foi apagado dos registros deles, né? Inclusive, as profecias da Ellen White, elas vão sendo reformuladas. Os livros que ela escreveu, eles vão, nas próximas edições, eles vão editando para tirar profecias que houve erro. Que falharam. E, inclusive, não só sobre a data do advento de Jesus, mas também sobre o acerto de uma profecia. Por exemplo, se ensinou muito, né? Hitler é o anticristo e outros fatos que foram tentando se apontar para tentar acertar alguma coisa que a Bíblia não quis que a gente soubesse. Eles fazem essas mudanças para, teoricamente, não se dizer está entrando eles próprios em contradição. Porque, senão, né? Mas eles vão ter que admitir que eles erraram. É uma própria contradição. Né? Primeiro que alguns deles dizem que são o único canal, né, do que Deus supostamente fala com a Terra e com a humanidade, mas não são inspirados. Uhum. Eles não são inspirados. Se não são inspirados, são o quê? Eu vou fazer uma observação que a gente não está criticando aqui. O nosso objetivo não é confrontar. Sim. O podcast não é um podcast apologético, assim, com o perfil de criticar Crítica. Seitas nem religiões. A gente está tratando um assunto e a gente está expondo que essas seitas, e são seitas, elas erraram nesse ponto onde nós estamos estudando. E a gente não está apenas dizendo que elas erraram, mas a gente está mostrando aonde elas erraram de acordo com a Bíblia. Ou seja, fundamentando isso, aquilo que a gente crê. Não é aquilo que eu acredito, porque eu acho, mas Fox Miller marcou uma data e ele errou a data. Isso está aí, está no Google, e a Bíblia de Jesus... Quando o Senhor... Perguntaram a Jesus, quando? Nos diz quando isso vai acontecer... No livro de Atos, Jesus diz, não vos interessa. É. Traduzindo, né? É. Não interessa a vocês quando é que vai ser esse dia. É de Deus. Não é essa parte de sinais. É isso. Então, que fique claro isso, que a gente não está aqui para falar mal de ninguém, nem de nenhum aceito, de nenhuma religião, de maneira nenhuma. Pois bem, diante dos sinais, Jesus vai voltar. Só que uma dúvida que muita gente tem. Jesus vai voltar no abrir e fechar de olhos, ou ele vai voltar e todo olho verá e toda língua confessará?
vai ter uma trombeta que vai tocar. Como é que vão ouvir essa trombeta? Como é que será? As duas, Jesus já vem das duas formas, né? Não são mutuamente excludentes, né? Certo. É o que a gente pode dizer. É como a gente falou no início, são duas fases diferentes, em que a primeira, Jesus vem para a igreja buscar a noiva, vai haver um encontro nos ares. A Bíblia diz que Paulo, explicando esse evento em 1 Tessalonicenses capítulo 4, 13 por diante, ele vai dizer que nós não precederemos os que dormem. Isso. Né? Os que estiverem vivos não precederão os que dormem. E ele fala de três barulhos, ou de três sons. Eu gostaria de ler, porque a gente lendo, a gente não erra, né? E a gente está falando da Bíblia, é importante a gente ler. Em casa também pode abrir a sua Bíblia. Exatamente. É sempre bom, né? O exercício de abrir a Bíblia é sempre... O nome do podcast é Bereano, né? E os Bereanos, eles exercitam a leitura, né? Então... Fundamentalização do nome do programa. Inclusive, a Epístola aos Tessalonicenses, primeira e segunda, são dedicadas a assuntos exclusivos. O texto é... Primeira Tessalonicenses, capítulo 4. Versículo 13 ao 17, né? Então... É dedicado exclusiva a essas questões. Principalmente do arrebatamento. Porque alguns, na época ali em Tessalônica, alguns não tinham esperança. É uma das coisas que Paulo fala aqui no capítulo 4, versículo 13. Exato. Que alguns não tinham esperança e Paulo tinha a preocupação de que eles ficassem sábios no que diz respeito aos que morreram em Cristo e o que ocorreria logo após. Uma maneira de renovar as esperanças, né? E é tão tal que ele diz assim, consolai-vos uns aos outros. Eu sei que vai ser difícil. Ele a esperança vai ter hora que vai embora, mas vocês vão consolando uns aos outros e lembrando disso que eu estou falando a vocês, como é que vai ser, né? Ele diz aqui, olha, capítulo 4, versículo 13, né? Por diante, ele diz assim... Não queremos, porém, irmãos, que sejais ignorantes com respeito aos que dormem, para não vos entristecerdes como os demais que não têm esperança. Veja, tem três coisas aqui que Paulo fala sobre quem não conhece a Cristo, né? Isso. E que estava predominando naquela época ali. Ignorância com respeito aos que dormem, ou seja, o que acontecia após a morte. Isso. Eles achavam que a morte era o fim de tudo. Segundo, tristeza, eles se entristeciam. É, e isso aí é inevitável para qualquer pessoa. Mas eles tinham outra questão, que era a falta de esperança. Não havia expectativa quanto à eternidade, quanto ao futuro. Então ele vai dizer assim: pois se cremos, no versículo 14, que Jesus morreu e ressuscitou, assim também Deus, mediante Jesus, estará em sua companhia os que dormem. Ou seja, se eu creio que Jesus morreu e ressuscitou, assim também Deus, mediante esse mesmo Jesus, vai trazer. Ou seja, a ressurreição de Jesus é a garantia de que os que dormem vão ressuscitar. É a prova cabal. E aí ele continua no versículo 15. Ora, ainda vos declaramos por palavra do Senhor isto. Nós, os vivos, olha que Paulo se incluindo, né, na expectativa, os que ficarmos até a vinda do Senhor, de modo algum precederemos os que dormem. Porquanto o Senhor mesmo, olha aí os sons, dada a sua palavra, primeira coisa, palavra de ordem. Segunda, ouvida a voz do arcanjo. E terceira, ressoada a trombeta de Deus, descerá dos céus, e os mortos em Cristo ressuscitarão primeiro. Depois nós, os vivos, os que ficarmos, seremos arrebatados juntamente com eles entre nuvens para o encontro do Senhor nos ares, e assim estaremos para sempre com o Senhor. Consolai-vos uns aos outros com essas palavras. Então, veja que três sons, né, estão aqui. A palavra de ordem, a voz do arcanjo e a trombeta de Deus. A palavra de ordem aqui no original é keleusma, que significa uma ordem de alguém que está eximindo uma palavra de ordem. É uma palavra de comando, é um sonido, é uma convocação. Então, há comentaristas que entendem que essa palavra de ordem de Jesus é aos mortos, para a ressurreição, os santos do Antigo Testamento, os dos mártires do Novo Testamento, enfim, os que estão mortos até agora. Ou os que estarão mortos até o dia que Jesus vai retornar. E a voz do arcanjo, há quem diga que é direcionada mais para a igreja. É como se fosse um despertar para a igreja. E a trombeta de Deus, que é no Antigo Testamento muito usada para reunião, é justamente esse ajuntamento que vai acontecer entre os que vão ressuscitar, que vão preceder, os que estão vivos, serão ressurretos primeiro, e nós vamos ser glorificados, né? Isso tudo num abrir e fechar, interessante, né? Num abrir e fechar de olho.
como diz ali no texto, né? No original, um átomo de tempo. O átomo é a unidade mais mínima, não tem como dividir mais. Indivisível. É indivisível. Então é um tempo incalculável. Segundo, milésimo, pode ir muito mais além do que isso. E não dá para calcular. É o tempo de uma piscada. Então, tudo isso vai acontecer, essa reunião nos ares vai acontecer. Jesus vem até, como o texto diz, né? Vai vir encontrar nos ares. Ele não vai vir mais do que isso. Uhum. Ele não vai ser visto, não vai, vai ser em segredo. E essa reunião vai acontecer entre nós, a noiva e o Cordeiro, nos ares. Então é isso que Paulo está ensinando aqui e pede para que se consolem uns aos outros com essa palavra, essas palavras, dizendo que essa expectativa precisa estar também no nosso coração. Esse evento é o arrebatamento da igreja. Isso, então, perfeito. Para quem tem dúvidas sobre esse assunto, marque na sua Bíblia ou marque uma agenda. Um dos grandes textos da Bíblia que a Bíblia ensina sobre o arrebatamento da igreja está aqui onde a gente acabou de ler. Permite, irmão Sandro, a expectativa de Paulo era tão grande, não é não? Que ele diz assim, porquanto o Senhor mesmo dá a palavra de ordem... Perdão, versículo 15. Ora, ainda vos declaramos, por palavra do Senhor, isto, nós, os vivos... Paulo tinha a expectativa de que Jesus voltasse ainda nos dias dele. Vivo ainda. Então, veja, né, que ele mesmo se inclui como exemplo de quem cria e tinha uma grande expectativa, e ele queria trazer isso para os irmãos. Exato. Um detalhe que vale a pena, já que a gente está tratando, vale a pena é o seguinte: acontecerá a segunda vinda de Cristo. Essa segunda vinda de Cristo será dividida em duas fases. Exato. Que isso. A primeira é o que a gente está tratando aqui, é o arrebatamento da igreja. É. E a segunda fase é o aparecimento glorioso, que será isso. No momento que todo mundo verá. Isso. Só para a gente entender isso, né? Porque já ficou claro aqui nesse texto: o arrebatamento da igreja vai ser num piscar de olhos, a igreja vai sumir, os mortos serão ressuscitados. Nesse momento, haverá um ajuntamento no céu. Eu acho um detalhe interessante nesse, assim, né, o entendimento nessa ordem de que primeiro os mortos serão ressuscitados. Isso. Porque a Bíblia nos diz, e Paulo fala, que nós teremos nossos corpos transformados. Isso. Então, primeiro, para um corpo ser transformado, ele precisa existir. Então, pelo menos é um entendimento meu. Então, por isso que os mortos ressuscitam primeiro, porque para poder ter um corpo, precisa existir o corpo. Isso. Então, se está morto, como vai ressuscitar? Vai tornar a existência para que seja transformado juntamente com quem está vivo, né? Então, acontecido o arrebatamento, aí inicia-se a grande tribulação para quem ficou. Exato. Não é? A igreja foi arrebatada. Exato. Então, inicia-se o arrebatamento, a grande tribulação para quem ficou. Existem ensinamentos que ensinam que o arrebatamento pode ser depois ou durante a grande tribulação. Com relação a isso, se vocês também quiserem, podem tratar alguma coisa. São as escolas, né? Chamadas de escolas de interpretação do arrebatamento. A escola pré-tribulacionista, que é a que nós acreditamos. É isso que nós estamos falando aqui agora. Exato. A midi ou meso tribulacionista, que é durante ou no meio, na metade exatamente, meso, meio da grande tribulação, e quando após se completa os 3 anos e meio, né? Tribulacionista, né? Que é completar-se os 7 anos. Eu tenho que citar a profecia de Daniel, porque esses 7 anos é o complemento das 70 semanas. É a última semana. A gente não tem tempo de falar das 70 semanas, nem da grande tribulação, mas se o senhor quiser explicar que as 69 já se cumpriram. Exato. As 7 primeiras, desde a convocação para a edificação do templo, é o que diz a profecia, 7, 49 anos. E depois, 434, são as 62 semanas, que ele fala do príncipe, né? O príncipe será tirado. É uma referência a Jesus, né? Será a crucificação, ele vai... De lá o relógio parou. E aí o relógio parou, exatamente. É outra razão, porque a gente não pode contabilizar o dia que Jesus vem. Se o relógio está parado. Ninguém sabe quando o relógio de Deus, né? É. Não é o da Terra. Exato. Quando o relógio de Deus vai voltar a funcionar. É difícil a gente saber qual o horário do relógio de Deus. Imagina. Exato. Estipular.
Então, a profecia diz que 70 semanas são determinadas sobre o teu povo. Então, 69 já foram, falta uma. E uma semana ali é o equivalente a 7 anos. E as, né? De acordo com as 69, cada semana seria um ano. Exato. Então, se faltam cada 7, semana são 7 anos. Isso. Então, se falta apenas uma semana, são 7 anos. São 7 anos, exatamente. Então, que é justamente o tempo que a gente crê, de acordo com a Bíblia, que é o período da grande tribulação. Existem também escolas teológicas que acreditam que Jesus só vai vir uma vez. Que não vai ter primeira nem segunda. Né? Existem, eu não vou citar aqui, mas existe. Mas Jesus, entre a primeira fase da segunda vinda e a segunda fase da segunda vinda, está a grande tribulação. Uhum. As escolas, como já mencionei, a pré-tribulacionista, que é a nossa, a gente acredita nessa linha de raciocínio, que Jesus vem buscar a gente antes que isso aconteça e, por melhor dizer, esse acontecimento do arrebatamento vai dar início, vai desencadear uma série de outros acontecimentos a começar da grande tribulação. Enquanto a grande tribulação está acontecendo na Terra, os que ficarem, os que forem arrebatados, né, passarão pelo tribunal de Cristo, entrarão nas bodas do Cordeiro, que é simultânea à grande tribulação. Uhum. Depois que esse tempo se acaba, Israel vai firmar um pacto com o anticristo, vai aparecer. Isso. 3 anos e meio de paz, né, de progresso, de aparente tudo bem, mas na metade, isso está dito lá em Daniel também, na metade ele vai quebrar o pacto e vai perseguir com primeira nação de Israel. Com mão de ferro, né, Israel? A grande tribulação seria um tempo, de acordo com a Bíblia, a grande tribulação é um tempo para Israel. Exato. Deus recolhe a igreja, mas vai tratar com Israel durante esses 7 anos. Exato. Então, tá aí um dos grandes motivos de que a igreja não vai passar. Exatamente. Pela grande tribulação, porque é um tempo que foi preparado, que direcionado vai ser para a nação de Israel. Exatamente, para Israel. Apesar de que vai haver as nações, né, aquelas que vão se juntar, vão defender Israel, as que vão ficar contra. E a gente sabe que quando Jesus voltar em glória, aí que entra a segunda fase, né? Quando Jesus vier em glória, como relâmpago que sai do Oriente, se mostra ao Ocidente, todo mundo vai ver. E a gente aqui, e a gente já conjecturou, acredito, todos nós aqui, as mídias anunciando, né? As câmeras filmando. Todo olho verá, toda língua. Exatamente. Então, nesse momento que Jesus vai salvar Israel, que estará próxima à destruição, né? Sem socorro de ninguém, os que apoiarem, não vai dar resultado, porque não vai ter como combater de igual para igual com o que o anticristo vai vir com sede de sangue sobre Israel. E Jesus vai livrar, vai descer sobre o Monte das Oliveiras, o monte vai se fender, como diz a profecia de Zacarias, e Jesus vai vir com a igreja. Isso. Aí é que está a diferença. Exatamente. Jesus vem com a igreja, não vem mais para a igreja, ele vem já com ela. Ele, na primeira fase, ele vem para a noiva, para buscar a noiva. Na segunda, ele vem casado. Né? A noiva não é mais noiva, é a esposa. Né? E vem as miríades dos seus santos, né? Como diz a Bíblia, os santos todos vão vir e os anjos também. Então, Jesus vai salvar Israel, vai julgar as nações. Como o senhor mencionou, né? Judas fala isso de uma profecia do início dos tempos. De Gênesis, lá do tempo de Gênesis, né? Veja que como Deus, né? É por isso que a Bíblia diz, Isaías 46:10, eu anuncio o final desde o princípio. Isso. Então, tudo já está determinado. Eternidade, né? Eternidade, ele já estava. Você ia falar alguma coisa? Esqueci. A mente do homem é fraca. Então, o julgamento das nações vai acontecer, né? Como Jesus vai julgar os que foram. Certo, vamos né? Acontecer o milênio e assim. A minha preocupação, né? É de que quem está assistindo nunca ouviu falar no assunto, alguém novo convertido, ou até alguém não evangélico que nunca nem abriu a Bíblia, não se perca. Então, a gente estava falando sobre os sinais. Isso. Da vinda de Jesus. A data durante que a gente esses não sinais, sabe. Em algum momento, enquanto esses sinais estão acontecendo, Jesus vai voltar. Isso. E ele leva a sua igreja, inclusive aqueles que já morreram desde o início dos tempos. Isso. Vão ressuscitar. Nós, eu vou fazer como Paulo, né? Acreditar que eu vou estar vivo. Nós seremos arrebatados com o corpo transformado. Isso. E vamos para estar com Jesus. No período de 7 anos com Jesus. Exato. Nas bodas do Cordeiro. Enquanto que aqui, isso. Um tempo chamado de Borda do Cordeiro. Exato. Enquanto que aqui a Terra estará passando por uma fase chamada de Grande Tribulação.
Exato. Onde vai se levantar o anticristo. Isso. E a nação de Israel vai ser fortemente oprimida. Jesus disse que é um tempo como nunca se viu. É um tempo de angústia para Jacó como nunca houve. Né? Isso. Então, depois desse tempo, durante, né? Em algum momento desses 7 anos, cumprindo-se os 7 anos, a nação de Israel vai reconhecer, sim, que matou o Messias, sim, e vai clamar. É. E nesse momento, lá nas bordas, Jesus vai fazer um convite para a esposa, é, e vai dizer, vamos ali, vamos descer, vamos socorrer o meu povo. É. Vale a pena lembrar só uma coisa também, é que no céu não existe esse fator tempo. Exato. O fator tempo não existe no céu. A gente o tempo anos, de Deus é diferente. É diferente. Deus tem um tempo de 7 anos, mas baseado no que está ocorrendo aqui. É. Então a gente sabe que quando terminar aqui, já no finzinho da tribulação, que são 7 anos, é que a igreja com Cristo vai vir, Jesus vai aparecer. Mas vale a pena. O senhor tocou num ponto aí, só para eu completar o raciocínio. Primeiro, completar o raciocínio das escolas, né? Sim. A pré-tribulacionista que nós cremos, a mesomídia que Jesus voltaria para buscar meio, a igreja, né? No meio, ou seja, a igreja estaria nesse tempo de paz ainda, né? De 3 anos e meio. E alguns, para sustentar essa teoria, falam dos santos da grande tribulação, né? Como se fossem esses santos. Isso, né? Mas não é. Esses santos são santos que vão se converter durante a grande tribulação, durante que vai haver. E né? Que também não vão ser 144 mil. Não, não. Porque a Bíblia, o próprio texto fala que serão milhares de milhares. É, exatamente. Rapaz, diminuiu o céu aí, deixar o céu bem pequenininho. É, menor do que Caruaru, né? Menor do que Caruaru. É, outra coisa é após, né? Dizer que Jesus vai arrebatar a igreja depois, na grande tribulação, e eles falam da questão da trombeta, da última trombeta, e comparando com aquela de Tessalonicense, né? Que não tem nada a ver. É. Uma coisa é a trombeta da ira, das taças que vão ser derramadas, os selos, as trombetas, e outra é a trombeta da reunião para a igreja. Como o senhor falou, né? O termo trombeta, a figura com uma trombeta, ela é usada desde o Antigo Testamento para várias situações. Exato. Então, não adianta você pegar um texto na Bíblia dizendo que vai tocar uma trombeta e achar que todo o texto da Bíblia dizendo que vai tocar a trombeta é a mesma coisa, exato, o mesmo evento. Exatamente. É uma simbologia que a Bíblia usa em vários textos. E só para fechar o raciocínio aqui, o senhor falou do tempo, né? Há quem diga que o que a gente pode medir é a dimensão, né? Uhum. Do tempo. E que Deus é atemporal. Isso. Ou seja, Deus está fora do tempo. Deus não criou o tempo para ele. Apesar de que Jesus entrou no tempo, né? É. Tá aí um milagre, né? Exatamente. Tá aí um milagre. Exatamente. É Deus conseguir entrar no tempo, exato, na matéria e no espaço. É. Augusto Cury disse que Jesus ele era uma bomba atômica dentro da casca de ovo. Tem um livro que ele fala, porque a gente não consegue dimensionar o tamanho, as forças. Então, o céu ele não é uma dimensão, o céu é um ambiente. Porque a gente não mede tempo lá. É. Então, Deus é atemporal, criou o tempo pra gente, por causa da gente. Mas ele é por isso que Deus enxerga tudo ao mesmo tempo. Uhum. Deus sabe o passado da gente, o futuro, o presente. Deus sabe o que vai acontecer do início ao fim já. Ele já sabe de tudo. Sabe então, tudo. Não tem como. Deus não está limitado ao tempo. O né? tempo então, é que é algo limitado que Deus criou para a gente viver dentro do tempo. Né? É. Exato. Mas Deus não se limita ao que ele criou. Pois bem, então, está lá, a nação de Israel clamou. A igreja vem com Jesus para uma guerra, né? Para uma batalha contra o anticristo. É. Vencer, claro. Dessa vez, Jesus virá como vencedor, como o senhor disse, em glória. Sim. Nesse momento, Jesus implanta um outro momento para a igreja e também para a nação de Israel. Sim. Que seria o milênio, né? O reino físico. É. Aqui exatamente, na Terra. Exato. E talvez aí onde essas seitas se confundam, né? É. Jesus vai reinar aqui na Terra fisicamente. Sim. E a Bíblia diz que será um período de 1000 anos. Sim. Eita glória. Vai reinar do trono de Davi em Jerusalém, então, né? Então aí se encerra a segunda vinda de Jesus. Exato, né? Segunda fase. A primeira vinda de Jesus foi quando ele veio como um carpinteiro, isso, nazareno. Isso. Foi morto, ressuscitou. É. A segunda vinda inicia com o arrebatamento da igreja. Isso. E termina com a instauração do milênio. É. 7 anos depois. É. Então acho que fica bem claro isso, né? É. Ficou bem claro. Eu acredito que todo mundo que está vendo aí deu para entender. Sim, dentro do que vocês prepararam, eu estou vendo que, ó, vou mostrar. Né? Eu não vou deixar parado aqui, ó. Declaração de fé da Assembleia de Deus, irmãos.
crente da Assembleia de Deus, que não tem, tem que ter. E aqui está tudo isso que a gente está falando, está escrito aqui. Falando, botando para o lado de cá. Com dezenas de textos, de versículos bíblicos, mostrando aonde está escrito. É um livro que é muito em conta. É essencial, né? E é essencial. Um, um preço muito bom. E de vez em quando tem promoção na Beré, na CPAD, dá para comprar. Exato. Enfim, tem mal. Se o senhor quiser mostrar, fica à vontade. É, a gente estudou em 2016 esta lição também. O final de todas as coisas, né? Pastor Elinaldo Renovato, Esperança e Glória para os Salvos. Muito boa também, fala de tudo isso que a gente está falando. Temos aqui também Teologia Sistemática de Eurico Bergsten, né? Que foi. Nossa, né? É sem nossa, medo, né? De ter calvinismo no exatamente, meio. Não. Sim, aqui não. Aqui é 100%. Então, é puro. É. É, fala aqui também sobre muito mais, fala das 70 semanas aqui. Há um detalhamento muito maior aqui também sobre essa profecia. O Manual de Escola Dominical, que eu acho que... Fundamental para todo crente. Ele fala também obreiro. Das doutrinas, né? E aqui está a escatologia. Isso. Também. Todo obreiro deve ter. Deixa eu destacar que quem for comprar não vai encontrar com essa capa. Com essa mais, capa, né? Ela foi reeditada. É. Esse aqui também, é relíquia, Conhecendo também. As Doutrinas da Bíblia, de Meyer Perman. Muito bom também. É um livro também de teologia sistemática, fala das doutrinas. Essencial para quem... Também é essencial. E esse aqui... Que é o Teologia Sistemática Pentecostal. Da gente também, né? É. Que nossos pastores aqui, pastor Antônio Gilberto... Fez uma coletânea. Claudionor de Andrade, Elianai Cabral, Elinaldo Renovato, Ezequiel Soares, então... Deixa eu destacar, irmão Augusto, que eu tô falando que aqui não tem calvinismo porque a maioria das teologias sistemáticas são calvinistas. Sim, é. E aí, dentro dos ensinamentos, pode ter alguma coisa lá que é diferente daquilo que a gente crê, principalmente com relação à salvação, os dons espirituais. Isso. E aqui não. Inclusive, essa é uma teologia sistemática pentecostal. Isso. E bem abrangente aqui, bem completa. E, como os irmãos já sabem, né, quando eu venho, eu gosto de trazer as indicações, né, para os irmãos lerem. É isso. É importante, irmãos, porque a Bíblia, ela explica a própria Bíblia. Mas tem coisas que nem só com a gente, com a Bíblia, a gente vai entender. Eu sei que o senhor ia dizer que ia presentear a gente. Dá um para cada um. Eu fico com a teologia sistemática de Eurico Bergsten. Vou destacar que esses livros aqui, eles não são exclusivos sobre o assunto que a gente está tratando. Não, não. Qualquer assunto bíblico. Se você tiver esses livros aqui, você resolve o seu problema. É. Junto com a Bíblia. Exatamente. Primeiramente a palavra. Exatamente. Ou seja... Tudo que você lê aqui, leia com a Bíblia aberta. Exato. É um incremento, né? Exato. Incrementa o que a palavra... Isso. É só para... Como Deus deu a esses homens grandes mentes... Deu a iluminação. De entendimento da palavra. Então, você pode acompanhar o que Deus deu a eles. Agora, acompanhe pela palavra. Exato. Nunca deixe de usar a palavra como fundamento principal. Exato, com certeza. Então, eu estava falando o seguinte. Quando eu mencionei os livros, eu estava dizendo que vocês vieram muito preparados. Então... Diante de tudo isso que a gente falou, por exemplo, a gente disse que Jesus vai, a segunda vinda de Jesus vai ser em dois momentos. Exato. E eu acredito que vocês devem ter um texto bíblico mostrando, a gente já viu a primeira fase da segunda vinda, mas um texto bíblico que mostre a segunda fase da segunda vinda para a gente poder comparar os eventos. Qual seria o melhor texto para a gente ver onde se dá, né? Por exemplo, dentro do que a gente estava vendo aqui em 1 Tessalonicenses, a gente tem também um texto muito bom de Paulo em 1 Coríntios 15. Sim, né? E a gente 52, pode ir para lá. Né? Isso. Que mostra, Augusto até já citou aqui de memória, mas vamos ler lá o que está escrito. E diante disso aqui, eu queria que vocês mostrassem alguns textos bíblicos, né, com relação a isso que a gente já falou aqui. Podem ficar à vontade. 15:52. Bem, a gente pode citar a profecia de Zacarias, né, no capítulo 14, que Zacarias ele fala com mais propriedade. Né, inclusive, irmão Augusto, o livro de Zacarias é um dos livros menos pregados da igreja. Exato. Né, na igreja, né? Zacarias, Ezequiel, muito difícil falar a verdade. É muito difícil ver alguém pregar no livro ou um texto do livro de Zacarias. Mas o senhor citou Zacarias capítulo 14, versículos de 1 a 4, né? Ele fala, eu posso ler aqui que diz assim: eis que vem o dia do Senhor, em que os teus despojos se repartirão no meio de ti, porque eu ajuntarei todas as nações para a peleja contra Jerusalém, e a cidade será tomada, e as casas serão saqueadas, e as mulheres forçadas, metade da cidade sairá para o cativeiro,
mas o restante do povo não será expulso da cidade. Então sairá o Senhor e pelejará contra essas nações, como pelejou no dia da batalha. Naquele dia estarão, aqui é muito claro, né? Estarão os seus pés sobre o Monte das Oliveiras. A gente está em Zacarias 14, versículo 4. Isso. Né? Se alguém não estiver conseguindo acompanhar em casa. Perfeito. Naquele dia estarão seus pés sobre o Monte das Oliveiras, que está de fronte de Jerusalém, para o Oriente. O Monte das Oliveiras será fendido pelo meio, para o Oriente e para o Ocidente, e haverá um vale muito grande. Metade do monte se apartará para o Norte e a outra metade para o Sul. E nós temos a concretização disso, ou a reverberação, corroboração, em Apocalipse, né? A gente pode ler também capítulo 16. Apocalipse, capítulo 16. Versículos 13 a 16. Vamos ver aqui o que a palavra nos diz. Capítulo 16, versículo 13 ao 16. Diz assim, então... Vi sair da boca do dragão, da boca da besta e da boca do falso profeta três espíritos imundos semelhantes a rãs, porque eles são espíritos de demônios, operadores de sinais, se dirigem aos reis do mundo inteiro com o fim de ajuntá-los para a peleja do grande dia do Deus Todo-Poderoso. E aí um versículo que eu acho muito importante, essa expressão aqui: eis que venho como vem um ladrão, não é? Bem-aventurado aquele que vigia e guarda as suas vestes, para que não ande nu e não se veja a sua vergonha. Então os ajuntaram no lugar que em hebraico se chama Armagedon. E aí no capítulo 17, versículo 14, diz assim: pelejarão eles contra o Cordeiro, e o Cordeiro os vencerá, pois é o Senhor dos senhores e o Rei dos reis. Vencerão também os chamados eleitos e fiéis que se acham com ele. Então, tudo isso, essas profecias, são relativas à segunda fase. Existem textos também que aglutinam as duas coisas. Por exemplo, Isaías capítulo 61. Você pode reparar, quando Jesus lê no capítulo 4 de Lucas a profecia, Jesus não vai até o dia da vingança. Jesus lê até o ano aceitável. Isso. Jesus para. Então, há quem diga, e eu compartilho desse pensamento também, de que esse dia da vingança, é lógico que é uma referência à grande tribulação, uhum, e que depois é justamente essa questão da segunda vinda, o que vai acontecer. Zacarias de novo, né? Vamos para Zacarias de novo. Capítulo 9, versículo 9 e 10, também está junto ali as duas fases. Zacarias, capítulo 9, o versículo 9 e o versículo número 10, que diz o seguinte: alegra-te muito, ó filha de Sião, exulta, ó filha de Jerusalém, eis aí vem o teu rei, justo e salvador, humilde, montado em jumento, num jumento, cria de jumenta. Quando foi que isso aconteceu? Quando Jesus entra triunfalmente em Jerusalém. Foi a primeira vinda, primeiro momento que Jesus veio à terra. Uhum. Mas a segunda, versículo 10, destruirei os carros de Efraim e os cavalos de Jerusalém, e o arco de guerra será destruído. Ele anunciará paz às nações, o seu domínio se estenderá de mar a mar e desde o Eufrates até as extremidades da terra. Aqui é a segunda vinda. E aqui a gente observa um dos motivos que os judeus esperavam, né? Que naquela chegada em Jerusalém, Jesus e o temor das autoridades, né? Aquela chegada de Jesus. Uma expectativa presente e política. Era, né, uma profecia, né? É. Na verdade, era uma profecia. A continuação da profecia era que naquele evento ali Jesus ia destituir tudo e... Exato. Mas, na verdade, estava apontando para um evento. Um versículo após o outro, mas exato, estava apontando para um evento que viria milênios depois. Né? Exatamente. Ok, muito bom. Muito bom o podcast. Tem muita coisa para falar, né? Tem. Tem muito assunto bom para a gente tratar, mas eu acho que foi muito esclarecedor. Eu tô falando isso, não sei se vocês têm mais alguma coisa, algum sim, ponto sim. aí a levantar. Eu, só para a gente quiser, pode fechar, falar, né? Para a gente fechar... Eu queria compartilhar um texto com... Deixa eu já mostrei os... Fala aí, não te cales. Eu já mostrei os livros, mas eu vou mostrar uma apostila que está aqui. Aí, e tem outra apostila ali. Aqui é a fila daqui. Aí eu vou dizer a mesma coisa. Quem quiser solicitar a apostila, né? Ai, meu Deus. Fique à vontade. É uma apostila sobre escatologia. Manda
Bota aí no chat, eu quero. Quem sou eu? De repente, né? Mangue da gente não. Amém, mas pode continuar. É, só para finalizar, né? Eu queria deixar uma palavra para a gente, eu acho que pertinente, muito importante, sobre a promessa, né, da vinda de Jesus. Que a gente não pode deixar essa promessa, esquecer essa promessa. Isso. E Pedro, ele vai falar disso na sua segunda epístola, chamada de Epístola da Verdade, porque estava sofrendo, a igreja estava sofrendo um ataque dos gnósticos, que não atacavam somente a divindade de Jesus, mas também a promessa da sua vinda. Então ele vai combater e ele vai relembrar o que ele tinha dito já. E na segunda epístola de Pedro, eu convido a todos aqui para a gente ler, e quem está em casa também, capítulo 3, versículo de 1 a 9, com essa citação, com essa leitura, a gente, pelo menos de minha parte, né, eu concluo, dizendo que Pedro disse aqui, olha, capítulo 3, versículo 1 ao 9, que diz assim: amados, esta é agora a segunda epístola que vos escrevo. Em ambas, procuro despertar com lembrança a vossa mente esclarecida, para que vos recordeis das palavras que anteriormente foram ditas pelos santos profetas, bem como do mandamento do Senhor e Salvador, ensinados pelos vossos apóstolos. Eu vou parar aqui para dizer que a promessa da vinda de Jesus, ela é esquecida aqui facilmente. De uma carta para outra, os irmãos esqueceram. O que não só Jesus tinha dito, mas os apóstolos tinham ensinado, e os profetas do Antigo Testamento. Veja que Pedro é bem categórico no que ele vai dividir aqui, de que ele vai falar. Eu estou lembrando a vocês, estou querendo lembrar isso a vocês. E esse momento aqui é para a gente recordar, a gente que está aqui, e quem está ouvindo, quem está assistindo, também deixar essa promessa viva na mente, no coração. Não esquecer ela facilmente. Mas tem uma outra coisa dentro desse texto, versículo 3 em diante, diz assim: tendo em conta, antes de tudo, que nos últimos dias virão escarnecedores com os seus escárnios, andando segundo as próprias paixões, e dizendo: onde está a promessa da sua vinda? Porque desde que os pais dormiram, todas as coisas permanecem como desde o princípio da criação. Porque deliberadamente esquecem que de longo tempo houve céus, bem como a terra, a qual surgiu da água e através da água pela palavra de Deus, pela qual veio a perecer o mundo daquele tempo afogado em água. Ora, os céus que agora existem e a terra pela mesma palavra têm sido entesourados para fogo, estando reservados para o dia do juízo e destruição dos homens ímpios. Observe que o esquecimento do versículo 1 e 2 é um esquecimento facilmente, né? Aqui é um esquecimento diferente. Aqui é deliberado, né? E aquela frase que a gente escuta, né? Desde que o mundo é mundo, eu escuto dizer que Jesus vai voltar. São os escarnecedores. Minha avó já falava sobre isso. Né? Exatamente. São os escarnecedores que tratam com leviandade o que é sério. E essas pessoas que estão escarnecendo, né? A gente pode colocar os falsos mestres dentro dessa classificação aqui. Eles adotam, né? Eles surgem um tempo nos últimos dias, eles adotam um estilo de vida, né? Escarnecer do que está certo de acontecer, e um tipo de ensinamento, né? Não, a gente não precisa se preocupar com isso, não. Jesus, que nada, o mundo, desde que é mundo, existe, Jesus nunca voltou. E aí Pedro diz: deliberadamente eles esquecem que o mesmo céus e terra que Deus criou surgiu pela água, através da palavra de Deus, pela qual veio aparecer o mundo afogado em água. Ou seja, o Deus que criou também interferiu na história. Quando o dilúvio veio, justamente porque a maldade, o pecado se acumulou de tal maneira que Deus, ele, como diz a Bíblia lá, né, se arrependeu de haver criado o homem. Ela é uma linguagem para a gente entender da decepção, né, daquilo que Deus sentiu naquele momento, né? E a gente vai ver, observar na Bíblia, que Deus interfere com o dilúvio. E eles esquecem disso. Que o arrebatamento é uma interferência de Deus na história. Porque a gente vai ver, eu gostaria de não desmarcar aqui, mas ler um versículo que me chamou a atenção, que eu já tenho lido esse versículo há alguns anos, e me chama muita atenção esse versículo. Salmo 119 e o versículo 126. E dizer para todos nós aqui que essa hora está chegando. Essa hora no relógio de Deus está chegando. Salmo 119 e o versículo 126 diz assim: já é tempo, Senhor,
para intervires, pois a tua lei está sendo violada. Então, já é o tempo de Deus intervir. A gente não sabe quando, como já falamos aqui, mas Deus vai interferir na história. E o arrebatamento é uma forma, podemos dizer assim, uma das formas finais, porque vários acontecimentos virão ainda depois, vão acontecer para Deus interferir. E eles esquecem que Deus já interferiu antes. A gente pode citar vários eventos aqui, Torre de Babel, o dilúvio, enfim, que Deus interferiu. A vinda de Jesus é uma interferência também. É uma interferência na história. Ele faz... Exatamente. Então, Deus vai interferir. E a outra coisa é que, em terceiro lugar, para a gente fechar aqui, é essa profecia julgada de forma equivocada. Dizer que Jesus está demorando por demorar é não conhecer o teor da profecia. Por que que Jesus não veio ainda? E aí Pedro vai esclarecer. Versículo número 8 e 9. Há, todavia, uma coisa, amados, que não deveis esquecer. Interessante, né? Pedro fala de três esquecimentos, né? Versículo 1 e 2, para quem esqueceu a importância desse momento, do arrebatamento. Versículos 3 ao 7, daquele que esquece deliberadamente, isso aí é um desprezo deliberado. E agora o último, que é o esquecimento que a gente não pode ter, que é que para o Senhor um dia como mil anos... Exato, aquilo que a gente estava falando aqui do tempo, e mil anos como um dia. É questão do tempo, né? Né? Agora, por quê? E isso não é uma conta literal, né? Porque não, ele não. Ele pode querer contar isso não, literalmente. Ele está querendo dizer aqui que Deus não está ligado ao nosso... Não é uma forma comparativa para que a gente entenda que... A perspectiva de tempo de Deus não é a da gente. Não é. Né? É. Um dia como Deus diz assim... Deus diz a gente, trazendo para a nossa vida prática, né? A nossa experiência pessoal com Deus. Deus diz assim... Pouco tempo, passam anos, né? Anos, é. E aí tem coisa que a gente acha que vai passar anos e Deus acha que forma rápida. Muito tempo. É. Entenda, tem que ter tradição, E do versículo 9 diz assim, não retarda o Senhor a sua promessa, como alguns a julgam, olha aqui o julgamento, né? Equivocado, demorada. Pelo contrário, ele é longânimo para convosco, não querendo que nenhum pereça, senão que todos cheguem ao arrependimento. Então, sabe por que Jesus não veio ainda? Porque a você, amigo, que está ouvindo, né? Que não é salvo, pode estar ouvindo, vendo, ele está te dando tempo. Ele está te esperando. Ele não quer que você se perca. É a graça de Deus. Está sendo estendida, né? Sobre a humanidade. Exatamente. Então, muita gente diz, né? Que não, mas já aconteceu tudo. Tudo que tinha para acontecer já aconteceu. E por que Jesus não voltou ainda? É a longanimidade de Deus, né? Misericórdia. Deus está dando tempo. Exato. Por meio da sua misericórdia para que o homem se arrependa, né? E creia na palavra. E para finalizar, eu quero citar aqui Hebreus 9, 28, a parte B, que diz assim, aparecerá a segunda vez, falando de Cristo, né? Sem pecado aos que o aguardam para a salvação. Hebreus 9 e 28. Eu vou ler o texto todo, que fica melhor. Assim também Cristo, tendo se oferecido uma vez para sempre, para tirar os pecados de muitos, aparecerá a segunda vez. Ele já veio uma vez. Mas ele aparecerá uma segunda vez, sem pecado, aos que o aguardam para a salvação. Né? Então, essa promessa é real, essa promessa está viva, está de pé, e ela vai acontecer. Amém. Se alguém estava sem essa expectativa, eu acho que essas palavras, o texto bíblico, ele é capaz de gerar novamente, né, essa expectativa na vida do crente. É a maior expectativa que nós devemos ter. Inclusive, o próprio texto bíblico diz que a noiva tem essa expectativa, né? A esperança, o anseio que ele venha logo. Sim. Então, se o senhor também tiver aí na sua apostila alguma consideração, pode tratar. Não, a consideração final assim, que a gente traz é que eu torno o pensamento do princípio que às vezes até... muita gente perde, né, essa esperança e essa expectativa pela ocasião do, a gente pode dizer, eu digo até assim, que os sinais que estão acontecendo e preveem a vinda de Jesus, que estão apontando para a vinda de Jesus, são sinais que obrigam a gente, né, a entrar por dificuldades, né? E isso às vezes traz da gente a esperança, leva outros a ter dúvida, como o presbítero Augusto já falou, fé, né? O esfriamento na fé. Mas eu gosto muito daquela parte que Paulo diz aos Tessalonicenses, que a gente deve consolar uns aos outros.
Né? Era como se Paulo estivesse dizendo, olha, o acontecimento do arrebatamento, em resumo, vai acontecer assim. Os mortos vão ressuscitar, nós seremos transformados e a gente vai encontrar Jesus nos ares. Isso vai acontecer. Então, toda vez que vocês enfrentarem ou passarem por essas dificuldades que venham trazer a você perder a esperança, se lembrem disso e console a quem está nesse momento de dificuldade. Consolar uns aos outros. Né? Quando se vê alguém que perde essa esperança, console ele com essas palavras. Traga a lembrança dele. Por isso que a palavra ela é atual. Quando a gente lê um texto como esse, como o irmão Sandro falou, e quem, para quem está ouvindo, quando leu a palavra, e pelo poder da palavra que a palavra tem, traz de volta a esperança, renova a esperança. Porque, às vezes, até a gente mesmo é tentado a achar que o fim a gente já está vivendo. É tanta coisa acontecendo que a gente diz assim, rapaz, o que é que a gente vai ver mais? O que é que se espera mais? E isso em todo sentido e em todos os lugares, de forma generalizada, né? O que é que a gente vai ver mais? O que é que se espera mais? É a gente lembrar de que faz parte dos sinais que Jesus apontou de que aconteceria. Mas não vai terminar nos sinais. Isso. Os sinais, eles apontam para o final. Tem mas algo, sinais, né? Não é. Tem algo depois de sinais. Tem algo maior, né? Tem algo maior pra gente. Então, eu acho que esse podcast de hoje, né? A gente comentando sobre esse assunto aqui, traz pra gente um renovo de esperança. Isso. De que o melhor não é o que a gente tá vivendo aqui. Isso. Eu acho que às vezes tem gente que até confunde, não é? A vida cristã. Olha, o maior objetivo... O objetivo principal, em resumo, é o que a gente diz. Tu é crente para quê? Eu sou crente para morar no céu. A gente aceitou Jesus para morar no céu. Eu aceitei a salvação que me foi dada, né? Eu aceitei Jesus como Senhor e Salvador por causa da promessa que ele deu. Ele subiu ao céu e disse, eu vou. Mas é por um período de tempo. Vocês vão sofrer aí, vamos dizer assim, né? Voltando para o que Paulo estava falando em relação à falta de esperança. Mas eu vou voltar para buscar vocês. Lá para onde eu vou, tem lugar para vocês também. Então, é isso que renova, né? A esperança da gente. E lembrar de que o arrebatamento da igreja, a vinda de Jesus, ela é real. É algo que vai acontecer. Com as interferências, como o irmão Augusto também falou, do, eu costumo dizer que é o dedo de Deus na terra. Isso. Lá na arca, lá com Noé, o nascimento de Jesus. Isaías, ele traz a referência disso, que é o mesmo termo que é usado quando Deus ele tirou o povo do Egito. É a interferência, é a mão de Deus entrando nas ações humanas. Braço então, estendido, né? O braço estendido, com braço e mão forte, Êxodo, Deuteronômio fala. Então, a vinda de Jesus é do mesmo jeito, é a interferência de Deus. Jesus fala, será como nos dias de Noé, né? É, exato. Do mesmo jeito que a sociedade vivia normalmente, davam-se em casamento. Até que Noé entrou na arca e foram levados. Né? Interessante. E o destaque é aí, né? Até que... Interessante é que o acontecimento da chuva era algo inédito. É. O acontecimento que aconteceu no tempo de Noé era algo inédito, assim como a vinda de Jesus. Mas eu pergunto, aconteceu ou não aconteceu? Aconteceu. Era inédito, mas aconteceu provado ou não aconteceu? Também, cientificamente. Deus não disse que ia acontecer por meio de Noé, então aconteceu. Então a vinda de Jesus é algo inédito, mas que vai acontecer. E aí a nossa expectativa não está ligada apenas a coisas terrenas, porque a Bíblia diz, não haverá mais choro, né? Não haverá mais dor, isso. Não haverá mais morte, não haverá mais noite. Então, não só com relação a isso, mas também uma expectativa daquilo que está por vir. É, isso. A Bíblia diz que nós veremos como ele é. Assim, quem tem essa esperança purifica-se a si mesmo. Isso. 1 João 3:3, né? A Bíblia diz que faz comparações com o estado eterno. Né? Estaremos eternamente com o Senhor. Então... Se já é bom sentir a presença de Deus aqui, a gente vai orar e sente a presença, né, de Deus. A gente não vê Deus, a gente não pega, não... Mas se já é bom sentir a presença de Deus, imagina estar eternamente vendo Deus como ele é, né? Então, é aí onde está a nossa expectativa, a certeza de que isso vai acontecer. Que Jesus preparou tudo para isso. É por esse prêmio que a gente corre. E né? Que a gente está preparado para isso, né? A certeza da salvação. Verdade. Se Jesus voltar agora, eu vou desfrutar disso. Então, cabe a todo crente ter essa convicção, ter essa certeza e saber que isso não é um mérito nosso. Não. É outro detalhe. Não porque eu sou muito crente, porque eu oro muito, porque eu leio a Bíblia.
Mas porque a única garantia, a única certeza que eu tenho de que eu vou participar é porque eu aceitei Jesus como meu Salvador. O sacrifício foi dele. O preço foi dele. Eu só fiz aceitar o que ele me ofereceu. Então, fica aqui, a gente não pode nem deixar de falar isso sem tocar no assunto. Se tem alguém nos assistindo que ainda não serve a Jesus, basta entregar a vida a Jesus e você também vai participar dessa mesma esperança. E essa presença, né, que o senhor falou aí, que a gente sente, ela é o penhor daquilo que a gente vai desfrutar mais tarde. Porque vida eterna não é só vida sem começo nem fim. É uma vida duradoura para sempre. É uma vida com qualidade. E a presença do Espírito Santo, Paulo disse em Efésios 1, 13 e 14, ele é o penhor, ou seja, ele é uma antecipação daquilo que a gente vai experimentar na eternidade. Então, quando a gente sente a presença de Deus, quando a gente se alegra, o que a gente vai sentir na eternidade é muito maior, é muito superior. E aí, por isso que Paulo diz, consolai-vos uns aos outros. Consolar ali é do grego, né? A mesma raiz do paráclito, né? Que é chamar para junto, ajudar, dar assistência, assistir. É o mesmo também que exortar, é assistir, chamar para perto. É por isso que os crentes, ele não pode estar disperso. É aí que cai por terra também os desigrejados. Isso. A gente tem que estar junto, irmão. Tem que congregar. O apóstolo, o que escreveu aos Hebreus, a gente não sabe quem foi, ele diz lá, não deixando a congregação. Mas vocês têm que estar se animando, se exortando um ao outro, quanto mais que o dia se aproxima. Que dia é esse? O dia que Jesus vem. Né? Então a gente não pode. As brasas só ficam acesas quando estando perto uma da outra. Né? Fora do braseiro, se apaga. Então, e aí a expectativa de Jesus voltar morre. É por isso que Paulo diz: consolai-vos. Abraça aquele que está lá, que está sem expectativa. Consola ele, exorta ele, chama ele para perto. Ajuda ele, né? Para que a gente chegue todo mundo no céu. Todo mundo junto. Né? Todo mundo junto. Amém. A idade nos aguarda. É. E com surpresas, que Paulo foi arrebatado e viu coisas inefáveis que ao homem não é lícito contar. É, exato. Então, amém. Eu estou satisfeito. Muito satisfeito. Eu sei que tem muita coisa ainda para ser vista, estudada, mas eu acho que dentro do tempo que a gente tem, a gente conseguiu desenvolver muito bem o assunto. Eu quero agradecer a vocês por estarem aqui. Eu sei que a correria é grande e vocês têm diversas atividades, mas a gente conseguiu um tempo para estar aqui e tratar sobre esse assunto, e eu espero que seja de bênção para a vida de quem está nos assistindo. Sim. Se vocês tiverem alguma coisa mais para falar aí, para fazer o fechamento, podem ficar à vontade. Eu quero só agradecer a Deus mais uma vez, né, por essa oportunidade. Sempre que eu estou aqui, eu aprendo muito. A gente, quando conversando sobre a palavra de Deus, sobre Jesus, a gente nunca tem a perder, só a ganhar. Né? Então, eu agradeço muito a Deus pelo momento, ao nosso pastor, mais uma vez, pastor presidente, pastor Ailton, pastor setorial, que representa aqui o nosso pastor presidente, pela oportunidade, agradeço mais uma vez. Quero enviar saudações para a minha família, né? Meu pai, presbítero Sérgio Andrade, que está assistindo certamente, minha mãe, irmã Roberta, a minha esposa, irmã Thalita, meus filhos Arthur e Alice, que também certamente estão assistindo, estão ligados. E agradecer, né, a todos que estiveram conosco até aqui. Enviar saudações de paz para toda a igreja, todo o ministério da igreja, de uma forma geral, e a toda a igreja que está conectada. Continue orando por nós, né, para Jesus continuar nos ajudando, e vamos seguindo na expectativa de Jesus retornar, né, a qualquer momento. Que Deus abençoe a todos, né? Amém. Em nome de Jesus. Amém. Também quero agradecer mais uma vez a Deus, o nosso pastor, pela iniciativa, né? Eu tenho que ser sincero, eu gostei mais de podcast do que... O negócio aqui é melhor. Amém. E agradecer, né, ao nosso pastor pela iniciativa, e foi muito bom, foi uma bênção. Mandar saudação também para o meu pai, para o presbítero Sérgio Andrade, e alguém, quem está lá, quem sabe pegou do meio caminho, vai ser o chefe, mandar saudação para o mesmo pai. É o mesmo pai mesmo. Não é. Meu pai, é minha mãe, minha Roberta, minha esposa. Qualquer semelhança não é mais coincidência. Vou mandar saudação pro senhor, não, porque o senhor tá aqui comigo. Pra minha filha, Sarinha, minha esposa. Enfim, pra toda a família e pra os adolescentes também. Não dá. E pode esquecer dos meninos, não. Esqueça não. Pode não. Problema. Os adolescentes da nossa união de adolescentes aqui da Matriz. Deus abençoe. Amém. Agradecer a vocês mais uma vez. Amém. Amém. Graças. Glória a Deus. É uma bênção. Compartilhe o link.
Bereanos Podcast hoje foi uma bênção. Verdade. Compartilha convidando as pessoas para assistir. Né? Manda lá o convite, diz assim, oh, rapaz, o negócio foi muito bom. Foi, descreve um pouquinho, eu falo sobre arrebatamento. Enfim, e não esquece do Spotify. Baixa o Spotify e procura a gente lá, segue a gente lá no Spotify, IADPS Setor 2, São Lourenço da Mata. Também tem Mensagens do Pastor, tem os outros, os podcasts anteriores. Eu quero agradecer também a você que ficou aí com a gente todo esse tempo e que compartilhou o link, que tem também participado junto com a gente dessa tarefa que nós temos aqui. Deus abençoe você e, se Deus quiser, semana que vem a gente vai estar aqui mais uma vez, em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Amém.